Alô, amigos, quem fala aqui é o Rádio. Estamos em mais aquele pedaço aqui do canal Madrugatina, Jogatina da Madrugada com o Cuphead. E nós passamos aquele palhaço idiota, agora a gente vai pra outra fase aqui, a Casa dos Doces. A gente vai passar essa Casa dos Doces, mano. A gente vai passar esse negócio hoje, mano. É hoje. Vai passar. Vai passar, vai passar. Ó, que filha da puta, mano. Eu nem lembro mais como é que é o bagulho. Tá bom, deixa eu tentar entender isso aqui como é que é. Tá, tem esquivinha. Ai, caralho, apertei pra baixo o pulo sem querer. Morri muito rápido, tudo bem, não passei nem a primeira fase. Vamos ver aqui, vai. Que é fácil, vamos passar essa merda. Ele faz as ondinhas. Ah, isso aqui é fácil. Pera aí, isso aqui é só com a esquivinha. Vai dar. Morreu um, beleza. Cala a boca, seu idiota. Muito fácil. Aqui, só matar esse filho da puta aqui, ó. Já ditadura e morre. Ô, moleque! Filho da puta, me acertou! Fazendo os monstros dessa casa, não quero saber. Tô no cu também, né? Morre, filho da puta! O Dolly, tá vendo um Dolinho ali embaixo, mano? Não tá... Pode morrer? Morreu. Beleza. Calma aí. Caralho, de novo, mano! Não dá pra acertar esse filho da puta. Não, peraí. Vou te matar. Eu quero que venha mais fácil, mano. Será que eu tô te matar 5 seguido, mano? Ai, meu pai. Pera aí, mano, eu não posso morrer aqui. Não posso morrer pra esse filho da puta. Não posso morrer. Ele deixa essa merdinha, mas nem causa dano. Aí, beleza, morreu. Vem um fácil, por favor. Caralho, moleque! Morreu o ovinho. Ele morreu pro céu. Beleza, vai lá. Será que eu vou matar 5 desses caras, mano? Pelo amor de Deus, nunca não. Eu vou encher o especial com isso aqui, mano. Cara, tá em cima do muro ali agora atirando, mano. Nem mata esse cara. Caralho, filho da puta. Não, morri. Morri que eu cheguei nem perto. Beleza, vamos lá. É foda que não vem na ordem, mano. Isso que fode. Caralho, que tristeza, mano. Não, foi rápido até. Perdi 2 HP, foi rápido. Vamos lá. Vou tentar matar o outro agora, o que ele tá deixando? Vem, filho da puta, vou te matar, mano. Ah, vai tomar no cu também, porque eu me fudi agora. Fuder. Sai fora, otário. Uma balinha nojenta. Monte doce, beleza. Ó, isso aqui não fez mais agora. Ah, foi bota que eu fui esquivar. Mano, são 4 formas de matar 4 deles. Caralho. Caralho, mano. Filho da puta, mano. Como é que eu fui esquivar disso? Caralho, eu acho que essa bolinha aqui é melhor, hein, mano. Olha lá, essa bolinha tá dando certo.
Caralho, mas que merda! Peraí. Mano, 3 vídeos é muito pouco, velho. Caralho. Isso aqui é ruim, rádio. Isso aqui é ruim, chorão. Vai chorar, caralho. Vou chorar, vou chorar. Você é um idiota, não consegue vazar essa merda. Olha aqui. Ah, mano, essa bola do caralho, viu, mano? Olha que merda, eu perdi tudo. Tudo! Você vê aquele cara que pula. Você vê aquele cara que pula, fodeu. Eu nem sei como é que passa esse cara. Filha da puta, velho. Sou um 4. Eu tenho de passar 4. Tá. Entendi. Ah, e vai até a ponta da tela. Beleza. E agora? Bolinha. Esse cara aqui vai conseguir. Só quero que você morra. Só quero que você... Olha, mano, tá perigoso. Eita, porra. O rosinha ali não dá pra pegar aquela merda, mano. Pera aí, mano. Vai morrer, filho da puta. Depois eu vou começar a dar especial neles, mano. Porque senão... Beleza. Nossa, filho da puta, vai. Caralho! Ah, entendi, ele tem que encostar na parede. Ele encostou na parede e ele volta. Ó, essa bala aqui é forte pra caralho, mano. Essa porra mesmo que a gente vai usar. É, essa porra mesmo. Aqui, ó, filho da puta, vai morrer. Ai, caralho. Caralho, eu morri. Vai morrer. Ah, caralho! Você viu? A minha bolinha não pegou nele, ficou pingando por cima dele. Esse é fácil. Esse é fácil. Não! Pro lado errado! Eu atirei pro lado errado. Eu atirei pro lado errado! Meu Deus! Pera aí, mano, agora a gente vai conseguir. Não tá tão difícil não, vai, a gente consegue. A gente aqueceu agora. Eu tô on fire, tá on fire essa vez, esse maldito bolinho, cupcake do caralho. Ó, morreu rapidinho, tá vendo? O primeiro, eu não sei se é por causa do tempo, o primeiro morre mais rápido que os outros. Cadê o pulador? Você mesmo, ó. Você mesmo que vai se fuder. Caralho! Caralho, mano. Tô com o cu na mão. Ah, droga. Caí pra baixo sem querer. Onde que eu tava? Tem mais uma forma? Ah, não. Essa forma aqui... Aqui é o tipo matou, tá ligado? Eu acho. Não tem mais uma forma, não. Eu tenho que pegar os que eu não, o que não me mata, mano. Tipo assim, ó. Ele não me mata, tá ligado? Caralho, mano. O bagulho tem muito alcance. Ah, meu Deus. Ah, já era. Ah, já foi, amigo. Ah, era, acabou. Eita, quem foi que me acertou ali? Não sei. Ah, tô aqui, mano. Só o estresse, viu, mano? É, Kakaroto, para de voar. Morre, viado. Aê, morreu.
que eu fiz. Vem um rodando, vem um rodando. Isso aí mesmo que eu queria. Eu me fudi porque eu não tinha como também, né? Vamos lá, beleza. Próximo otário. Você vai morrer rapidinho. Eita, filho da puta, não acredito que tomei um hit desse cara! Morri pro mais fácil, cara. Não acredito nisso. Ixi, hit. Não, sim, também não, né, cara? Tá bagunçado? Eu ganhei moeda pra fazer alguma coisa, pra comprar item? Nem sei. Agora que eu pensei nisso. Quando morrer de novo, vou ver se eu comprei algum item. Se eu posso comprar algum item. Isso, caralho. Vamos lá. Foda-se. Foda-se. Vamos pro mapa. Ah, isso aqui é fácil, vai, vambora. Eu não tinha dinheiro pra comprar nada. Perdi meu tempo saindo do jogo. Beleza, morreu rapidinho. Vamos lá. O foda é o bichinho que vem do chão, ele me atrapalha muito, mano. Beleza. Caralho, mano, mostra uma frente da porra. Para com isso. Caralho, mano, fui muito juvenil, fui muito idiota. Tô nem chegando na última forma mais. Vou morrer logo com essa porra, já perdi pra caralho mesmo, que se foda. Caralho, viu, mano? Puta que pariu, velho. Chocolatezinho, filho da puta. Eu acho que eu não vou ficar economizando especial, não, mano. Acho que eu vou sentar o rei e foda-se. É, eu vou sair arrebentando, sabe? Ó. Essa merda aqui! Caralho, apertei o botão errado, mano. Tá aí, ó. Tipo assim, ó. É pra ter dado perfect se não tivesse economizado especial. Ai, meu Deus. Filho da puta, velho. Filho da puta. Isso que você é. Agora entendi. É, entendi porra nenhuma, né? Entendi. Ah, fica só rodando que nem um idiota. Beleza, entendi. Esse eu entendi. Esse otário aqui. Eita porra. Caralho. Caralho! Subi nessa plataforma sem querer. Caralho, filho da puta, velho. Não acredito nisso. Caralho, apertei o botão errado. Caralho. Aí. Vou ter mais um hit. Mano, não tem como esquecer aqui não, pelo amor de Deus.
Cara, é um pouco difícil da porra. Tá, vamos lá. É que você fica estressado com isso aqui e acabou morrendo, cara, na outra forma. Puta, eu tô triste já. Gameplay triste. Eu queria só que... Mano, se tirasse aquela balinha de baixo, aquele bonequinho que vem andando. A dificuldade é aquele bichinho, aquele minionzinho que vem andando embaixo. Aqui, ó. Cala a boca, filho da puta. É. Consegui pegar ele, você viu? Nossa, vocês viram? Peguei ele, mano. Meu Deus do céu! Beleza. Beleza. Vem cá, filho da puta. Ai, caralho. Aqui. Caralho, aqui, moleque. Eu fiz merda já. Matei, filha da puta! Meu Deus do céu, caraca, que sufoco da porra! Ah, moleque! Caralho! Maluco, que tristeza da porra, meu Deus do céu! Olha! Caralho, mano! Bridge Record! Yeah! Bom, pessoal, se você viu até agora porque você gostou, então gostei, comenta, favorito, se inscreva no canal, sua esquina, sua madrugatina, jogatina da madrugada. Bom dia, boa tarde, mano. Que jogo, mano. Eu tinha esse jogo logo pra me livrar desse karma aqui, mano. Já basta dar que estou pra estressar minha vida.